Divas, bem-vindas mais uma vez ao meu canal. Hoje eu vou trazer uma make que vocês já viram, né, na vinheta. É uma make sereia bem dramática, né, que eu, na verdade, eu fiz a votação, deu mais aterrorizante. Depois, quando eu fui olhar uns minutos que eu tirei, que excluí, tinha fantasia. Então eu quis misturar as duas em uma, porque eu sei que tem gente que também quer ver meio fantasia. Então eu escolhi sereia. E é isso, gente. Se inscreve no canal, ativa o sininho, dá o like e me segue nas minhas redes sociais. E bora lá ver, né? Eu já fiz minha pele, já botei corretivo, pó e corrigi minha sobrancelha com a sombra roxa da Ruby Rose. Tá, gente? E bora lá ver. Bora lá. Quero usar vários tons nessa make. Então, pra isso, nós vamos começar. O primeiro tom que eu vou usar pra essa make, eu vou usar esse tom aqui de verde piscininha, tipo um verde bem bacana. Então eu vou pegar assim bastante e vou começar a fazer um esfumadinho aqui no cantinho externo. Olha que verde, meu Deus, que mara. E aí eu trago assim pra ele ficar bem alongadinho. E, gente, agora que eu fiz isso, que eu passei aqui no cantinho externo, ó, vou pegar esse iluminador líquido e vou colocar aqui no início. Eu vou fazer tipo um recorte, até o meio, eu não trago até o fim. É só pra pigmentar mais a sombra, assim, ficar aqui. Então, pro meio aqui eu vou usar esse tom aqui. E no início eu vou usar esse tom aqui, que é meio lilás azulado. Então aqui no meio eu deposito esse tom. E já vou, ó, trazendo aqui com verde pra dar um degradê. Olha que top. Do outro lado a mesma coisa. Venho com esse pincel aqui, cadê esse pincel aqui? E pego esse tom aqui que eu tinha falado que vou usar, esse mesmo. E vou aplicar aqui no início. E vou aplicar aqui no início. Esse tom é tipo um cobre. Nossa, que lindo. E aí, gente, a gente vai fazer agora uns negocinhos. Eu não tenho aquelas meias coisadas, cheia de furinho, então eu vou pegar esse negócio aqui, essa touca, e vou colocar e vou colorir pra gente poder ficar com aqueles negócios na testa. Então eu vou colocar aqui. Eita, misericórdia. Isso. Vou colocar e vou usar o tom de roxo, o tom de rosa, o tom de verde. E talvez o dourado, se for usar o dourado, eu digo. Pra gente ir depositando aqui, tá certo? Vou tirar pra ver como ficou. O que é isso, gente? Não era pra ficar assim, não. Que feio. Tá, a gente dá um jeito, né? Eu acho. Não. A blusa que deu pra fazer as escaminhas foi um sacrifício, eu fiz logo. Então vocês podem pegar uma blusa ou essas touquinhas cheias de furinho. Só que a minha não deu certo, porque não era só de furinho, era só de retângulo. Mas qualquer coisa dessa serve, vocês colorem, tá? Eu botei aqui na testa. A gente vai fazer a boca terrorista agora, né? A semi-boca, onde eu marquei aqui com esse verde. Eu vou depositar aqui essa cola de cílios. Vou dar uma espalhadinha assim com o dedo. E aí eu vou pegar papel higiênico, gente. Sim, papel higiênico. A gente vai colar aqui onde a gente colocou a cola. Vou pegar e vou passar por cima aqui do papel. Agora a gente vai aplicar a base. Eu pego minha base mesmo e começo nas batidinhas.
E agora pro contorno, eu vou pegar aqui um pincelzinho de contorno pra fazer um contorninho aqui. O contorno que eu vou fazer vai ser colorido aqui, eu vou fazer com blush, eu vou fazer rosa. Então vou pegar aqui e vou dar. Eu passei o blush, aí eu vou pegar essa sombra aqui. Peguei esse lilazinho aqui fraco, tiro o excesso e vou passar aqui na lateral. Primeiro eu vou fazer um efeitozinho sanguíneo, né? Então pro efeitozinho sanguíneo, tem esse batom aqui que ele é bem vinho, tipo muito vermelho, bem sangue, da Ruby Rose. Ele é o 021. E eu vou vir com os alfinetes. Eu vou colocar aqui como se fosse uma isca. Como se tivesse pegado uma isca. Vamos para o iluminador. O iluminador eu vou usar esse aqui da Louis Vuitton Glow Gorgeous. Um pincelzinho de iluminador. Vou iluminar aqui. Da Oceane Femme, que ele é um nude super glow. Abaixo dos olhos eu vou esfumar com a sombra azul. Vou usar a sombra azul escuro. Meus cílios todos acabaram, então vou ter que usar somente máscara de cílios. Oi. Aí eu vou pegar uns brilhinhos e vou colocar aqui tudo, porque a gente quer brilhar. Olha o brilhinho que eu falo, né? Então, gente, esse foi o resultado dessa make. Eu confesso que foi a make mais demorada, não porque, mas porque eu demorei de achar os negócios de fazer, porque eu achei que o que ia fazer e não fez. Então, acho que demorou. Não sei se vai demorar pra vocês, né? Porque eu vou editar. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu quis fazer uma mistura de aterrorizante com o mesmo tempo de... como é que fala? Tipo fantasia, né? Tipo bem fantasia, cheio de brilho. Que não gosto, amiga. Eu achei maravilhoso, espero muito que vocês gostem. E vocês podem ficar a critério. Se vocês querem fazer essa make, faz com isso, faz sem isso. Faz, bota, modifica, bota no nariz, tanto faz, gente. O segredo é ter paciência. Então é isso, gente, um beijo e até a próxima.